Web Jornal do Paulo Maciel, edição dupla de domingo e segunda-feira, dias 9 e 10 de outubro. Domingo, dia 9 de outubro, São Dionísio é o santo do dia e também tem São João Leonardo e Santa Públia. No dia 10, segunda-feira, comemora-se Daniel Comboni, São Paulino de York. Tem mais também, tem São Francisco de Borja. É, já estamos na 28ª semana do tempo comum na Igreja Original de Cristo, a Igreja Católica Apostólica Romana. Domingo, dia 9, fase da lua cheia. 282 dias do ano se passam. Faltam 83 dias para terminar 2022. Segunda-feira, permanece a fase da lua cheia, dia 10 de outubro. 283 dias estão se passando. Faltam 82 dias para terminar 2022. É, está vivendo a estação do ano da primavera brasileira, que iniciou-se no dia 22. Outubro é o décimo mês do ano, tem 31 dias. É o mês consagrado ao Rosário e às missões. É o mês das crianças e da padroeira do Brasil, Nossa Senhora Aparecida, hein? Feriado nacional, religioso, dia 12, quarta-feira. É, isso mesmo, quarta-feira. E também é o mês do professor, dia 15, comemora-se a data. Mês do médico, dia 18, da aviação brasileira, 23, do balconista, dia 30, semana da criança, estamos vivenciando a semana da criança. Dia 9 é dia do Círio de Nossa Senhora de Nazaré, hein? E dia da União Postal Universal. Dia 10 é dia do Lions Internacional. Tem mais comemorações aqui, né? Dia 9, dia do açougueiro, meus amigos açougueiros são muito procurados pelos donos e donas de casa. Dia do açougueiro, então, dia 9. Dia do atletismo também, dia mundial dos Correios. Dia 10 de outubro, dia de São Daniel Comboni, dia dos veteranos da Marinha. Olha, eu sou da reserva da Marinha. Um abraço aos meus colegas de farda. Dia mundial da saúde mental, dia nacional de luta contra a violência à mulher. Dia nacional de segurança e da saúde nas escolas. Agora vamos aos indicadores da economia. O salário mínimo nacional, R$ 1.212. Taxa Selic, 13,75% ao ano. Inflação dos últimos 12 meses, medida pelo IPCA do IBGE, inflação em queda, 8,73% em 12 meses. Cotação do café no Centro de Comércio de Café de Vitória no fechamento dos negócios na sexta-feira, dia 7. Café Arábica Bebida Dura, R$ 1.173. Arábica Bebida Rio, R$ 982. Conilon Bica Corrida Tipo 7,8, R$ 669 a saca de 60 quilos do produto em grão. Mercado financeiro em São Paulo no fechamento na sexta-feira, dia 7 de outubro. O dólar fechou em alta, em consequência do mercado internacional que está nervoso. Alta de 0,1%, cotado a R$ 5,21. A Bolsa de Valores B3 fechou em baixa de 1,1%, totalizando 116.375 pontos, segundo informações diversas dos órgãos que divulgam a economia. Campeonato Brasileiro, jogos de sábado, domingo e segunda-feira. Olha, jogos de sábado. Cuiabá e Flamengo às 19 horas. No horário das 21 horas, jogarão Corinthians e Atlético Paranaense. No domingo, dia 9 de outubro, às 11 horas, tem Internacional Goiás. Às 16 horas, jogam São Paulo e Botafogo e Fortaleza e Avaí. Às 18 horas, tem 4 jogos. Atlético Mineiro e Ceará, Fluminense e América Mineiro, Coritiba e Bragantino e ainda Atlético Goianiense e Palmeiras, o líder da competição. Na segunda-feira, dia 10 de outubro, um jogo isolado entre Santos e Juventude. Futebol, Palmeiras mais líder do que nunca.
A vitória palmeirense pela 30ª rodada do Campeonato Brasileiro no Allianz Parque na noite de quinta-feira, 6 de outubro, sobre o Coritiba por 4-0, goleada, deixou o Verdão mais disparado na liderança do Campeonato Brasileiro da Série A. É, o time paulista foi a 66 pontos contra 54 do vice Internacional, ou seja, um ponto a mais na... com vantagem, um ponto a mais de vantagem em relação à rodada anterior. Houve também a tão aguardada estreia de uma promessa da base do Palmeiras, a do atacante Endrick, de 16 anos. Redução do preço do leite em Colatina, R$ 4,28. Você já pode encontrar o preço do litro do leite a esse valor. Olha, quem gosta de promoção pode comprar o leite Porto Alegre integral por R$ 4,28 o litro, a caixinha, no supermercado Oba. Entrada pelas ruas Alexandre Calmon e Germano Naumann Filho, no centro de Colatina, no fim de semana. Na maioria dos estabelecimentos de secos e molhados, o preço caiu e promoções são realizadas frequentemente com valores abaixo de R$ 5,00. O quilo de queijo já sai por R$ 20,00 em alguns pontos de venda, como, por exemplo, o queijo de soro de leite. Já foi vendido por R$ 20,00. O mussarela ou queijo Minas pode ser encontrado por pouco mais de R$ 30,00. Vai depender do dia da promoção e do estabelecimento. Eleições 2022. O ex-ministro da Ciência e Tecnologia de Bolsonaro, astronauta Marcos Pontes, é eleito para o Senado por São Paulo com mais de 10 milhões e 700 mil votos. Olha que votação! Filiado ao PL, o astronauta Marcos Pontes vai exercer o seu primeiro mandato como senador pelo estado de São Paulo, de 2023 a 2030. Os suplentes de Marcos Pontes são professor Alberto e Sirlange Manga, ambos do PL. Em 2018, ele foi eleito segundo suplente no Senado pelo PSL, mas com a morte do senador-major Olímpio em 2021, assumiu o posto de primeiro suplente. Pontes é reconhecido por ser, até agora, o primeiro e único astronauta brasileiro e sul-americano a ir para o espaço. O fato histórico aconteceu em 2006, quando partiu para a Estação Espacial Internacional a bordo de uma nave russa. Formado em engenharia aeronáutica, ele tem 40 anos de carreira e já foi aviador, piloto de caça e chegou a ser tenente-coronel. Nas eleições de 2014, concorreu a uma vaga de deputado federal pelo PSB e conseguiu uma suplência. A convite de Jair Bolsonaro, ocupou o cargo de ministro da Ciência e Tecnologia de 2019 até março de 2022. Temos mais algumas informações sobre Marcos Pontes? É o senador eleito com mais de 10 milhões e 700 mil votos. Olha, o novo senador que assume no ano que vem, Marcos Pontes, nasceu em Bauru, São Paulo. É formado em engenharia aeronáutica, fez carreira militar e é tenente-coronel da Força Aérea Brasileira, FAB, na reserva, atualmente. Em 2006, participou da missão Soyuz TMA-8, comandada pela Rússia, que passou 6 meses na Estação Espacial Internacional, tornando-se o primeiro brasileiro a participar de uma missão nesse sentido. Em entrevista à Rádio Senado, o senador eleito por São Paulo, que foi ministro da Ciência e Tecnologia de Jair Bolsonaro, disse que trabalhará por mais recursos orçamentários para a ciência e tecnologia. Ele disse que pegou o ministério com uma dívida de 350 milhões de reais e o entregou com superávit de mais de 9 bilhões. Com a liberação do Fundo Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico. Então, ele ressalta, as pessoas reclamam, mas não sabem. O orçamento aumentou muito. Temos a criação do Laboratório de Biossegurança Aquática, com recursos de mais de 1 bilhão e 600 milhões de reais, graças a essa atuação que ele teve por lá. Então, ele
convidou pessoas que falavam mal dele para trabalharem com ele a partir de agora que ele foi eleito senador e participarem para melhorar o Brasil e não ficar só criticando. Em vez de ficar criticando, é melhor trabalhar, porque trabalhar é o que dá resultado, declarou o novo senador por São Paulo. Marcos Pontes obteve mais de 10.714.000 votos, 49,68% do total, com 100% das urnas apuradas. Campanha Outubro Rosa já está vigorando, né? Estamos no mês da campanha Outubro Rosa. E já vigora aqui em Colatina, que é o município base de onde eu falo. Já está vigorando a campanha 2022 do Outubro Rosa em Colatina, cujo tema é Um Toque que Salva Vidas. A Secretaria Municipal de Saúde Colatinense iniciou o evento de prevenção ao câncer de mama na área verde da Avenida Beira Rio, no início deste mês. Então, foi feita uma abertura, na verdade, né? Na programação, houve serviços gratuitos para crianças, porque as mulheres levam as crianças, né? Não tem jeito. Serviços gratuitos para crianças, diversão, atrações culturais, sempre lembrando a importância da saúde da mulher. O foco foi a saúde da mulher no início da campanha. Da programação, constaram ainda exposição artística com obras de pacientes oncológicos, pacientes que se tratam de câncer, cadastro para mamografia, orientações jurídicas e previdenciárias para mulheres em tratamento oncológico, recebimento de medicamentos guardados sem uso pelo paciente, teste de glicemia e aferição de pressão. E também houve campanha na Igreja Católica. Na segunda-feira, dia 3 de outubro de 2022, às 19 horas, a Catedral Sagrado Coração de Jesus abriu espaço para o tema ser refletido durante a celebração religiosa, com a participação de uma associação que cuida especificamente do atendimento às mulheres com câncer de mama. Parabéns às mulheres pelo envolvimento, pela campanha e pelo trabalho que está sendo feito. Olha aí, Outubro Rosa, parabéns a todas vocês e aquelas que estão com a doença, que se tratem e, se Deus quiser, sejam curadas. 82 chances para trabalhar em Colatina, é anúncio do Cine. Olha, você que está desocupado, procure o Cine. Na última vez que eu fui ao órgão, eu vi lá vagas para serventes de reflorestamento, 20 vagas. Para movimentador de mercadorias, 10. Auxiliar técnico florestal, 5. Armador, 5. Nutricionistas, 5 também. Telefone é 0 operadora 27 3721-7102. A repartição pública intermedia a contratação de pessoal interessado nas vagas, junto às firmas. O endereço físico é Avenida Getúlio Vargas, número 98, bairro Centro, Colatina. Manchetes do jornal A Tribuna, de sexta-feira, dia 7 de outubro de 2022. Vale dizer que A Tribuna é o único jornal impresso que circula pelas bancas de jornais, padarias e lanchonetes nos municípios capixabas. Então, quem gosta do jornal impresso só tem essa opção. Eu mesmo, de vez em quando, adquiro um exemplar, né? Como tenho aqui, olha. Vamos às manchetes, então. Carro com câmera na fiscalização do rotativo. Festivais com shows e petiscos. Caixa dá até 90% de desconto em dívidas. Reforço para o Enem com novos cadernos em A Tribuna. William José, que deseja cursar medicina, diz que vai praticar o simulado que será publicado pelo jornal entre 11 de outubro e 8 de novembro. Coluna pop.zap. Polícia afirma que Sasha Meneghel, filha de Xuxa, e o marido tiveram prejuízo de R$1.200.000 em fraudes com criptomoedas. Empresários e blogueira
são presos em operação contra o tráfico de drogas. Inquérito mostra que médico abusou de 28 homens e mentia sobre especialidade. Motorista que atropelou estudante bebeu cerveja e vodka, diz a polícia. Uma mulher, uma condutora. Caso seja condenada, Adriana Felisberto pode pegar 30 anos de prisão por atropelar e matar Luísa Lopes em 15 de abril na Orla de Camburi, em Vitória. Inquérito chama a atenção pela violência do ato, afirma o delegado. Luísa foi atropelada enquanto andava de bicicleta. É uma legenda de foto da capa de A Tribuna, na sexta-feira, 7 de outubro de 2022. Rapidinhas! Imunizante contra monkeypox em território brasileiro. Olha aí, chegou o imunizante. Vamos ver a notícia da Agência Brasil? O Brasil recebeu o primeiro lote de vacinas contra a varíola dos macacos. É a nova varíola, ou monkeypox. O imunizante será utilizado para a realização de estudos, conforme recomendação da Organização Mundial da Saúde. A coordenação da pesquisa ficará a cargo da Fiocruz. Mais carros produzidos. Olha, aumentando a produção de veículos no Brasil. A produção de veículos teve alta de 19,3% no mês de setembro de 2022, segundo informa a Anfávia. Foram fabricadas 207.800 unidades no mês passado. Em 9 meses, houve crescimento de 6,3% em relação ao período de janeiro a setembro de 2021, com a produção de 1.750.000 veículos. Dinheiro para o ensino superior mantido. Olha, o orçamento das universidades não vai ser afetado, diz ministro da Educação. Em entrevista ao programa A Voz do Brasil, da TV Brasil, na quinta-feira, dia 6, Victor Godoy esclareceu que não houve corte no orçamento do ensino superior, mas sim uma limitação temporária. Segundo ele, o dinheiro está garantido até o prazo legal, atendendo à lei de responsabilidade fiscal. Recomeça horário eleitoral. A propaganda eleitoral no rádio e na televisão recomeçou na sexta-feira, dia 7 de outubro. Agora, o tempo de propaganda é dividido igualmente entre os dois candidatos a presidente da República e os 24 candidatos a governador que disputam o segundo turno. Energia sem aumento. ANEEL mantém bandeira tarifária verde para a luz em outubro. Olha, as contas de energia elétrica ficam sem cobrança extra pelo sexto mês seguido. A Agência Nacional de Energia Elétrica, ANEEL, manteve a bandeira verde em outubro de 2022 para todos os consumidores conectados ao Sistema Interligado Nacional. Com a decisão, não haverá cobrança extra na conta de luz pelo sexto mês seguido. A conta de luz está sem essas taxas desde o fim da bandeira de escassez hídrica, que durou de setembro de 2021 até meados de abril deste ano. Segundo a ANEEL, na ocasião a bandeira verde foi escolhida devido às condições favoráveis de geração de energia elétrica. Vamos agora a alguns dados sobre a eleição 2022 para os cargos de deputado federal e deputado estadual. Vamos ver qual a votação no Espírito Santo dos candidatos eleitos. Para deputado federal, Helder Salomão teve 120.337 votos. Gilvão, federal da direita, para deputado federal do PL, teve 87.997 votos. Evair de Mello, do PP, teve 75.034 votos. Gilson Daniel, do Podemos, 74.215 votos. Da Vitória, do PP, 71.779 votos. Doutor Victor, do Podemos, 53.483 votos. Amaro Neto, do Republicanos, 52.375 votos. Jaque Rocha, do PT,
51.317. Paulo Folheto, do PSB, 48.776 votos. Messias Donato, do Republicanos, 42.640 votos. Estes foram os deputados federais eleitos em 2 de outubro nas eleições de 2022 no Espírito Santo. E agora temos aqui alguns suplentes que impressionam o número. O número de Renzo Vasconcelos, por exemplo, do PSC, 82.276 votos. Teve mais votos que muitos deputados eleitos, mas não conseguiu. Ficou na primeira suplência. É questão de legenda, né? Pois é. Renzo Vasconcelos, 82.276 votos. Teve mais votos que Evair Melo, Gilson Daniel, da Vitória. Teve mais votos que Doutor Vitor, Amar Neto, Jaque Rocha, Paulo Folheto, Messias Donato. Questão de legenda, gente, é muito difícil. Então ele teve mais votos, mas a soma de legendas não possibilitou a sua eleição. É o primeiro suplente, o Renzo Vasconcelos. Felipe Rigoni também teve uma expressiva votação pelo União, 63.362 votos. Soraya Manato, 59.888. Tenente Assis, 58.887. Sueli Vidigal, do PDT, 58.251 votos. São suplentes, tiveram uma expressiva votação, mas não conseguiram se eleger. Vamos para deputado estadual no Espírito Santo, os eleitos e sua votação. Sérgio Meneghelli, do Republicanos, 138.523 votos. Capitão Assunção, do PL, 98.669. Foi o segundo colocado. João Coser, do PT, 58.279. Camila Valadão, pessoal, 52.221 votos. Marcelo Santos, do Podemos, 41.627. Irini Lopes, do PT, 36.720. Tiago Hoffmann, PSB, 32.123. Doutor Bruno Rezende, União, 31.897. Lucas Polesi, do PL, de Colatina, 29.490 votos. Eu acho que o Lucas Polesi foi, né, associou bem a sua imagem a Jair Bolsonaro, enquanto muitos candidatos não colocaram o presidente na sua propaganda, né? E o Lucas Polesi, eu acho que teve muita influência por isso. Ele associou o seu nome com o de Jair Bolsonaro. Vandinho Leite, do PSDB, teve 29.156 votos. Lucas Escaramuça, do Podemos, 26.720. Raquel Lessa, do PP, 26.439. Deninho Silva, do União, 25.986. Janete de Sá, do PSB, 25.846. Delegado Danilo Baiense, do PL, 24.970. Pablo Muribeca, do... não sei qual partido... Pablo Muribeca, Patriotas, 24.556. Adilson Espíndola, do PDT, 22.278. Ferraço, do PP, 20.888 votos. Hudson Leal, do Republicanos, 20.904. Mazinho dos Anjos, do PSDB, 20.731. Alexandre Chambinho, PSC, 20.722. José Esmeraldo, PDT, 20.219. Dari Pagung, PSB, 18.721. Fabrício Gandini, do Cidadania, 16.948. Fabrício Gandini, do Cidadania, 16.948. Calegari, do PL, 15.901. Zé Preto, do PL, 15.901. Calegari, do PL, 16.842. Zé Preto, também do PL, 15.901. Alcântara, do Republicanos, 15.742 votos. Alain Ferreira, do Podemos, 15.185. Bispo Alves, do Republicanos, 14.474. Coronel Wellington, do PTB, 12.176 votos. E teve candidato que teve muitos votos, mas ficou na suplência. Doutor Hércules, por exemplo, do Patriotas, 23.534 votos, ficou na suplência.
Alexandre Quintino, 17.873 votos do PDT, também suplência. Luiz Durão, PDT, 17.486 votos na suplência. Alguns candidatos de Colatina e sua votação. Da região de Colatina, por exemplo, da região Noroeste, Baixo Guandu, Neto Barros, do PCdoB, teve 9.521 votos. Não se elegeu. Luciano Merlo, PP, 6.336 votos. Marcelino Fraga, PSDB, teve um pouco mais, 6.717. Soldado Almir Castiglione, do Solidariedade, 5.665 votos. PP Vasconcelos, do PP, 3.549 votos. Vamos ver mais alguns aqui da região de Colatina. Jolimar Barbosa, do PSC, 2.688 votos. Marcos Guerra, do Republicanos, 2.484 votos. Sandro Gama, do Patriotas, 2.165 votos. Doutor Henrique Macedo, do PSC, 1.048 votos. Gistone, do MDB, 943 votos. Vamos ver mais. Professor Zezinho, Zezinho professor do PTB, 743 votos. Vamos lá agora, outras informações. Agricultura com Bolsonaro. O presidente da República, Jair Bolsonaro, do PL, candidato à reeleição no dia 30 de outubro, em segundo turno, recebeu representantes da Frente Parlamentar da Agropecuária. A FPA, a bancada ruralista composta por senadores e deputados federais que apoiam o setor. O encontro foi no Palácio da Alvorada, em Brasília, na quarta-feira, 5 de outubro de 2022. A ex-ministra da Agricultura, Tereza Cristina, deputada federal e senadora eleita, esteve presente. O deputado federal pelo PP, aqui do Espírito Santo, Evair de Melo, reeleito em 2 de outubro de 2022, também compareceu. É um deputado católico, está sempre presente nas ações do governo Bolsonaro em favor do Espírito Santo. Gente, olha, apoio geral para o presidente Jair Bolsonaro, ele recebendo vários apoios, isso é muito importante para o nosso país. É um momento dos cristãos, dos verdadeiros brasileiros sensatos, aqueles que querem o bem do nosso país, concentrarem forças e orações no presidente Jair Bolsonaro. Apoio nacional e internacional a Bolsonaro. O ex-presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, manifestou apoio ao presidente do Brasil, Jair Bolsonaro, para as eleições 2022 no segundo turno, do dia 30 de outubro. Trump gravou um vídeo pedindo votos para Bolsonaro e escreveu elogios em seu endereço eletrônico. Governador de São Paulo também ao lado de Bolsonaro. O atual governador de São Paulo, Rodrigo Garcia, o senador eleito pelo Paraná, ex-juiz Sérgio Moro, e o deputado federal eleito também pelo Paraná, Deltan Dallagnol, manifestaram apoio em segundo turno à reeleição do presidente Jair Bolsonaro. O Partido Social Cristão, PSC, da mesma forma, já declarou o apoio a Bolsonaro. Garcia também apoiará em São Paulo o nome de Tarcísio de Freitas para o governo, né? O governo paulista, o ex-ministro Tarcísio de Freitas disputando. Ibanez Rocha com Bolsonaro. Olha, o governador reeleito de Brasília, Ibanez Rocha, foi outro nome importante, outro governador a declarar apoio a Jair Bolsonaro na eleição presidencial em segundo turno, no dia 30. Antes também manifestaram seu apoio o governador Romeu Zema, de Minas Gerais, Rodrigo Garcia, de São Paulo, Cláudio Castro, do Rio, Ratinho Júnior, do Paraná e outros importantes líderes que estão vindo em seguida. Mais apoio, Michel Temer, a favor da reeleição. Vários órgãos de notícias na internet anunciam que o ex-presidente Michel Temer, do MDB, resolveu apoiar Jair Bolsonaro no segundo turno das eleições 2022 para presidente da República. E o ex-ministro da Infraestrutura também, Tarcísio de Freitas, para o governo de São Paulo.
Enquanto isso, uma CPI sobre pesquisas eleitorais está sendo armada no Congresso Nacional, está sendo pensada. No Congresso Nacional é forte a tendência pela instalação de uma CPI, Comissão Parlamentar de Inquérito, para investigar os institutos de pesquisa que erraram bastante, com bastante discrepância, nas previsões do primeiro turno das eleições 2022 aqui no Brasil. O Ministério da Justiça, por sua vez, já determinou também que a Polícia Federal faça uma investigação sobre as modalidades dessas pesquisas, porque elas têm influência muito grande na vida das pessoas. A igreja do Mosteiro das Irmãs Clarissas, bairro São Judas Tadeu, tem missa todos os dias às 7 horas e aos domingos às 8, hein? Dias úteis, segunda a sábado às 7 horas, domingo às 8 horas. O telefone é 3721-0864. Telefone da paróquia Imaculado Coração de Maria, bairro São Silvano, zona norte da cidade, é o bairro mais populoso, 99507-2251. Pagamentos do Auxílio Brasil e Gás, dos auxílios, né, Brasil e Gás, serão antecipados em outubro, hein? Olha, o calendário de outubro do Auxílio Brasil e do Auxílio Gás foi antecipado. O Ministério da Cidadania publicou no Diário Oficial da União a instrução normativa. Ela oficializa um novo cronograma de repasses do Programa de Transferência de Renda para o mês de outubro de 2022. Deixa eu ver aqui, vou passar para vocês. Dia 11, final do NIS 0. Dia 13, final do NIS 2. Dia 14, final do NIS 3. Dia 17, final do NIS 4. Dia 18, final do NIS 5. Dia 19, final do NIS 6. Dia 20, final do NIS 7. Dia 21, final do NIS 8. Dia 24, final do NIS 9. E dia 25 de outubro, final do NIS 0. É o cronograma do Auxílio Brasil. E tem também neste mês o Auxílio Gás. O repasse mínimo é de R$ 600 no Auxílio Brasil, né? Pois é, e o benefício do gás é bimestral, equivale ao valor da média nacional do botijão de gás de cozinha de 13 quilos. Em agosto, 5 milhões e 600 mil famílias foram contempladas. Câmara e Senado elegem representantes que são, em sua maioria, do PL, o partido do presidente Bolsonaro. Olha, as eleições deste ano trarão, a partir de 1º de janeiro de 2023, uma nova configuração de forças na Câmara Federal e no Senado. O Partido Liberal do presidente Jair Bolsonaro saiu fortalecido da disputa com um aumento expressivo de cadeiras. Dos 513 assentos de deputados, a sigla terá 99. Já a Federação Brasil da Esperança, da qual fazem parte PT, PCdoB e PV, será a segunda maior bancada da Câmara, com 80 parlamentares. Em terceiro lugar está a União Brasil, com 59, seguido do PP, que elegeu 47. O MDB e PSD garantiram 42 deputados cada, e o Republicanos, 41. Ainda na Câmara, o desempenho de partidos tradicionais como o PSDB, Federado com Cidadania, foi modesto, com a conquista de 18 cadeiras. Também com desempenho muito tímido, PDT e PSB elegeram, respectivamente, 17 e 14 deputados no pleito. Senado agora, assim como na Câmara, no Senado, o PL do presidente Bolsonaro desbancou o MDB, que há mais de 3 décadas era o maior partido da casa, foi maior vitorioso nas urnas, o PL, né? PL foi mais vitorioso, maior vitorioso. Dos 27 senadores eleitos, o PL elegeu 8. O dobro dos eleitos pelo PT de Luiz Inácio Lula da Silva, que emplacou 4. Com esse resultado, o partido de Bolsonaro começará a próxima legislatura, caso não haja mudança, com 14 senadores. Outros partidos, União Brasil, fundado a partir da junção do Democratas e o Partido Social Liberal PSL, garantiu 5 assentos no Senado. E em 2023 terá 12 senadores. Já os petistas terão 9 representantes, ficarão atrás do PSD, que terá 10, e do MDB, que perdeu 3 assentos e também sai do pleito com 10 senadores. Entre os MDBistas, que disputaram uma vaga
Na casa, apenas Renan Filho, do MDB de Alagoas, foi eleito. Apesar do resultado, no Senado a situação ainda está indefinida para 5 senadores que disputam o segundo turno de governos estaduais. Tem senadores que estão disputando o Senado, o governo estadual em segundo turno. É o caso de Jorginho Melo, do PL de Santa Catarina, que disputará com Rogério Carvalho, do PT de Sergipe, disputará o governo de Santa Catarina. Marcos Rogério, do PL de Rondônia, Eduardo Braga, MDB Amazonas, e Rodrigo Cunha, União Alagoas. Todos têm mandato na casa até 2027, por isso, caso não sejam eleitos para o governo, poderão voltar ao Senado. Deixa eu ver aqui mais tem. Eu deixo os dados completos, inclusive com os nomes dos eleitos, no meu blog, repórterpaulomaciel.blogspot.com, lá no resumo de notícias do dia. Vamos falar sobre o IBGE e o censo. Olha, o censo já alcança quase metade da população. Quase metade da população brasileira estimada respondeu ao censo 2022. Desde o início do levantamento, em 1º de agosto até 2 de outubro, foram recenseadas 104.445.750 pessoas. Esse total corresponde a 49% da população estimada do país. O segundo balanço da coleta do Censo Demográfico 2022 foi divulgado pelo Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística nesta semana. Foram visitados 36.567.808 domicílios. Da população recenseada até agora, 52% são mulheres, 48% homens. A maior parte dos brasileiros que responderam à pesquisa está no Sudeste, 42%, Nordeste, 27%, Sul, 14,3%, Norte, 8,9%, Centro-Oeste, 7,8%. O censo é uma pesquisa socioeconômica completa, realizada a cada 10 anos, que produz informações atualizadas sobre o país, com os detalhes necessários para planejar políticas públicas governamentais, investimentos e para a distribuição de recursos federais entre estados e municípios. Bom, voltamos a falar de política. Senadora, uma nova senadora a partir do ano que vem, hein? Damares, do Republicanos, é eleita senadora pelo Distrito Federal. Damares Alves, do Republicanos, foi eleita senadora pelo Distrito Federal nas eleições 2022, no último domingo, dia 2 de outubro. Ela teve 714.562 votos. Esse será o seu primeiro mandato eletivo. Dessa ex-ministra do governo Bolsonaro. Ela foi ministra da Mulher, Família e Direitos Humanos. Damares tem 58 anos e foi ministra desde o início do governo Bolsonaro. Pediu demissão somente para disputar o cargo de senadora. Uma grande mulher, né? Agora, outra mulher eleita para o Senado, a deputada federal e ex-ministra também do governo Bolsonaro, Tereza Cristina, foi eleita senadora pelo Mato Grosso do Sul. Tereza Cristina, ela tem 68 anos e nasceu em Campo Grande, é engenheira agrônoma. Agora, também um ex-ministro do governo Bolsonaro e general do Exército, eleito deputado federal, general Pazuello. O ex-ministro e general Pazuello foi eleito no Rio. Ele, inclusive, foi o segundo mais votado. O general Eduardo Pazuello, do PL, obteve 205.324 votos e se elegeu deputado federal pelo estado do Rio de Janeiro. Pazuello foi ministro da Saúde do governo Bolsonaro. Ele é, né, general do Exército. Vice-presidente, outro general eleito, foi vice-presidente general Hamilton Mourão, foi eleito senador pelo Rio Grande do Sul. É o vice-presidente da República, general Hamilton Mourão, do Republicanos, elegeu-se senador pelo Rio Grande do Sul. A chapa eleita é formada ainda por Lisiane Baier, do Republicanos, primeira suplente, e Coronel Andreuza, do Republicanos, como segundo suplente. Antônio Hamilton Martins Mourão nasceu em Porto Alegre, tem 71 anos, é general da reserva do Exército.
Minas e Rio dão apoio a Bolsonaro. Olha, o governador reeleito de Minas Gerais, Romeu Zema, declarou apoio à candidatura à reeleição do presidente Jair Bolsonaro, do PL, para a presidência da República. Os dois se reuniram na manhã de terça-feira, dia 4, para tratar justamente desse apoio. Para o segundo turno, Bolsonaro já conversou com outros governadores reeleitos em busca de apoio, como Ronaldo Caiado de Goiás e Ratinho Júnior do Paraná. O governador reeleito do Rio, Cláudio Castro, também se reuniu com Bolsonaro e manifestou já apoio à reeleição do presidente da República. Entre os candidatos à presidência que foram derrotados no primeiro turno, Bolsonaro disse que o padre Kelmo, do PTB, tem um valor simbólico muito grande para sua candidatura e também vai em busca do apoio do padre. Olha aí, né? Agora, o presidente Jair Bolsonaro avisou também que vai ter 13º do Auxílio Brasil. O presidente da República, Jair Bolsonaro, disse que além de um Auxílio Brasil de R$ 600 a partir do ano que vem, vai pagar uma 13ª parcela do programa para as mulheres. Segundo ele, 17 milhões de mulheres serão beneficiadas. O objetivo é, além de ajudar as pessoas mais pobres ou mais necessitadas, ajudar nas receitas de municípios e dos próprios estados. Para Bolsonaro, em grande parte, o que ajudou a economia a não colapsar durante a pandemia foi o auxílio emergencial de R$ 600. Ronaldo Paulo Maciel, vamos aos eleitos e os que vão disputar o segundo turno nas eleições 2022. A eleição emocionante, impactante. E é importante agora nós termos calma e nos prepararmos, quem vai disputar o segundo turno, para um novo pleito. Bom seria se todos vencessem no primeiro turno, mas vai haver segundo turno em alguns estados, aqui no Espírito Santo, de onde eu falo, e também na eleição presidencial. Vamos lá, então, ao resumo. Jair Bolsonaro e Lula disputarão o segundo turno da eleição presidencial. Magno Malta eleito senador do Espírito Santo. Renato Casagrande e Manato disputarão o segundo turno no estado capixaba. Mais de 156 milhões de brasileiros puderam ir às urnas nas eleições brasileiras de 2022, dia 2 de outubro de 2022. Esse número contempla os eleitores do Brasil que encontram-se no país e no exterior. Carlos Massa Ratinho Júnior foi reeleito governador do estado do Paraná, segundo o anúncio feito pela TV Brasil às 19h35 do domingo, dia 2 de outubro. Foi o primeiro anúncio de um governador eleito, no caso, reeleito. No Espírito Santo, haverá segundo turno entre Renato Casagrande e Manato. Informação às 19h44 na mesma emissora TV Brasil. Tereza Cristina foi eleita senadora no Mato Grosso do Sul. Para o governo do estado, haverá segundo turno com o capitão Contar e Eduardo. No Tocantins, foi eleito em primeiro turno Vanderlei Barbosa, do Republicanos. Mauro Mendes é o novo governador do Mato Grosso, reeleito em primeiro turno. No Acre, Gladson Cameli foi reeleito governador também em primeiro turno. Antônio Denário foi eleito governador de Roraima. No Distrito Federal, Ibanez Rocha foi reeleito. Por sua vez, a ex-ministra Damaris Alves foi eleita senadora pelo Distrito Federal. Hélder Barbalho se reelegeu governador do Pará. Clécio foi eleito governador do Amapá. Em São Paulo, Tarcísio de Freitas, ex-ministro da Infraestrutura do governo Bolsonaro, disputará o segundo turno com Fernando Haddad. Ronaldo Caiado foi reeleito no estado de Goiás. Fátima Bezerra foi reeleita no Rio Grande do Norte. Na Paraíba, João Azevedo disputará o segundo turno com Pedro Cunha Lima.
Cláudio Castro foi reeleito governador do Rio de Janeiro. O governador Zema foi reeleito em Minas Gerais. Rafael Fonteles foi reeleito no Piauí. O astronauta e ex-ministro da Ciência e Tecnologia Marcos Pontes foi eleito senador pelo estado de São Paulo. No Espírito Santo, Magno Malta foi eleito senador. Isso quer dizer que ele volta ao Senado, onde já exerceu mandato, né? E sempre esteve apoiando o presidente Jair Bolsonaro, mesmo sem mandato. Um aguerrido, né, defensor do governo Bolsonaro. Em Santa Catarina, dois candidatos disputarão o governo em segundo turno. Jorginho Melo, do PL, e Décio Lima, do PT. No Ceará, Eumano de Freitas foi eleito governador. Olha, e haverá o segundo turno na eleição presidencial. Haverá eleição em segundo turno para presidente da República entre Luiz Inácio Lula da Silva, de 76 anos, e Jair Messias Bolsonaro, de 67 anos. Nenhum dos dois candidatos conseguiu a maioria de votos para se eleger em primeiro turno. Por isso, então, haverá o segundo turno, dia 30 de outubro. Senador do Paraná, o ex-juiz e ex-ministro Sérgio Moro foi eleito senador pelo estado do Paraná. Destaque na Câmara Federal, na nova Câmara, o ex-procurador que comandou a Operação Lava Jato, Deltan Dallagnol, deixa eu ver aqui, é isso mesmo, Deltan Dallagnol, ele foi eleito deputado federal, foi também um aguerrido procurador da República. Tem mais. No Rio Grande do Sul será disputado o segundo turno entre o ex-ministro da Cidadania Onyx Lorenzoni e Eduardo Leite, ex-governador. Agora nós vamos passar para vocês os federais eleitos no Espírito Santo. Os deputados federais eleitos pelo estado do Espírito Santo foram Helder Salomão, Gilvão, o federal da direita, Evair de Melo, Gilson Daniel, da Vitória, Doutor Victor, Amaro Neto, Jaque Rocha, Paulo Folheto e Messias Donato. Agora vamos aos deputados estaduais eleitos no Espírito Santo, segundo o site A Gazeta. Os deputados estaduais do Espírito Santo, a partir do ano que vem, são os seguintes. Sérgio Meneghelli, ex-prefeito de Colatino, mais votado para deputado estadual, com 138.523 sufrágios. Capitão Assunção, João Coser, Camila Valadão, Marcelo Santos, Irini Lopes, Tiago Hoffmann, Dr. Bruno Rezende, Lucas Polese, Vandinho Leite, Lucas Escaramuça, Raquel Lessa, Deninho Silva, Janete de Sá, delegado Danilo Baiense, Pablo Muribeca, Adilson Espíndola, Ferraço, Hudson Leal, Mazinho dos Anjos, Alexandre Chambinho, José Esmeraldo, Dari Pagung, Fabrício Gandini, Calegari, Zé Preto, Alcântaro, Alain Ferreira, Bispo Alves e Coronel Wellington. Vamos falar sobre o que significa compliance? Significa estar de acordo com as leis, padrões éticos e regulamentos internos e externos. A origem da palavra vem do verbo em inglês to comply, obedecer uma ordem, um procedimento. Nota sanitária e digital também. O vício do celular
O usuário do telefone celular pode ficar dependente do aparelho, ou seja, doente com a compulsão de verificar informações constantemente, a todo tempo, o tempo todo. A doença se chama FOMO, Fear of Missing Out, sigla em inglês, que significa modo, ou melhor, medo de ficar por fora do que está acontecendo. Visuais, sonoras ou táteis são as formas de utilização do equipamento. E deixar o aparelho no silencioso pode aumentar a dependência, como acontece em relação ao álcool, à droga, ao sexo ou tabaco. A recomendação é deixar o equipamento 24 horas sem utilizá-lo para observar a inquietação da abstinência. O que recomenda-se, na verdade, é que as pessoas pratiquem o ato presencial, o encontro, a conversa positiva, face a face. Agora vamos refletir sobre a oração. Gente, rezar é preciso. Faça essa experiência, você que ainda não faz. Rezar, rezar, orar. E devemos orar principalmente pelas pessoas mais difíceis. Em algum momento da vida, quem sabe elas se tornem mais maleáveis. Sexualização precoce. Será que nossos filhos serão edificados? Assistindo mulheres e semi-homens homoafetivos, desnudos, mostrando as nádegas na mídia? Você que é pai, será que isso vai trazer valores morais, familiares, sociais para seus filhos? Pense nisso. Esses artistas desnudos estão mostrando órgãos que eles usam para sua satisfação sexual. Então, não deixe que seu filho se sexualize precocemente. Inimaginável, inenarrável, indescritível, impensável, magnífica, estupefação. Assim, minha gente, é a imagem da parousia, a segunda vinda de Jesus e do terceiro céu. Nós não temos ideia de como vamos presenciar a parousia e nem como vamos ver o terceiro céu. Outra informação nas atualidades. A cultura do homoafetivismo se expande cada vez mais no Brasil e no mundo. É impressionante como se multiplica o número de novos homoeróticos, homolascivos. São incautos jovens, seduzidos pela forte apologia introduzida no mundo por muitas mídias. Será que o futuro da humanidade não estaria comprometido pela falta de casais heterossexuais? É bom pensar nisso. Olha, eu quero falar para vocês outra coisa. Há tempo para obrigações temporais, obrigações religiosas ou devoções, e também diversões sociais. Há tempo para tudo nessa vida. Nós é que devemos priorizar esse tempo. Problemas existenciais, sentido da vida. Olha, a filosofia, o amor à sabedoria, é a compreensão da realidade pela razão. Narrar o que o filósofo percebe é outro trabalho. Um pintor pode fazer isso muito melhor do que o filósofo descrevendo. A filosofia é quase sempre uma tentativa frustrada de descrever a realidade. O filósofo passa a vida inteira tentando explicar isso para as pessoas, embora possa, de algum modo, compreendê-la,
dentro de si? Essa é uma reflexão do canal do YouTube Brasil Paralelo com uma conversa paralela. Sinais do Primeiro Mundo. É uma opinião que eu passo para vocês. Eu acredito que o Brasil já vive em clima de primeiro mundo. Observa-se isso pelo descarte de objetos de valor no lixo, pelo número de bazares e brechós com trajes e objetos de boa qualidade, pela recusa de trabalhos como o de catador de café, por exemplo. Muitos jovens recusam. Pelo número de pessoas que têm carro ou motocicleta. Em muitas casas, a moto é o segundo veículo da família. Pelas compras por marca de produto e não pelo preço mais baixo, pela ausência de pesquisa de preços por consumidores, pelas luminárias com lâmpadas acesas o dia inteiro. Já observou isso no Brasil? Tem muitos municípios em que você observa no poste durante o dia e a lâmpada está ligada. Por tanto dinheiro que vai para a educação, saúde, esporte, cultura. O governo federal envia muitos recursos para os estados e municípios. É uma dinheirama que, se bem aplicado esse recurso, já nos daria uma situação muito melhor. Também observa-se que o Brasil vive em clima de primeiro mundo pelo crescimento do número de homoafetivos, algo comum desde o século passado, lá na Europa, por exemplo, berço do primeiro mundo, pelo crescimento do número de dependentes químicos e sua relativização, e o intenso tráfico de drogas. Coisas comuns também em países do primeiro mundo. Agora, existem também sinais positivos, fatos positivos, e eu fiz aqui uma constatação que eu passo para vocês. Se observarmos atentamente as benesses existentes para as camadas pauperizadas da sociedade brasileira, não há muito o que reclamar. Tem isenção de taxa do Enem, por exemplo, para os pauperizados, os mais empobrecidos. Vacinas antigripais e outras gratuitas, entre muitas também distribuídas pelo governo federal. Ao Auxílio Brasil, agora de R$ 600 no mínimo. Auxílio gás. Gratuidade para idosos viajarem em ônibus. Seguro-desemprego pago durante meses. BPC, benefício de prestação continuada. Ainda restituição do imposto de renda, indenização por conta de rompimento de barragem feita por uma mineradora. Centros POP para os brasileiros que vivem nas ruas. Os chamados em situação de rua, os andarilhos, tem merenda escolar propiciada pelo Ministério da Educação e Cultura, o MEC, cestas básicas distribuídas por governos e instituições privadas, inclusive igrejas. Não há desabastecimento no Brasil. Há distribuição de sacolas em estabelecimentos supermercadistas para embalar as mercadorias. Essas sacolas, entregues gratuitamente, podem ser usadas para o descarte do lixo domiciliar. Há verbas para grupos de afrodescendentes, para grupos homoafetivos, para capacitações de estudantes e professores. Muito dinheiro federal para escolas de todo o país, muito dinheiro distribuído para a saúde pública. Shalom Adonai, uma expressão hebraica que significa a paz de Deus, é o que eu desejo para todos vocês. Shalom
a paz.